Hoje é dia de rir muito, mas com certo cuidado, porque vamos ver os dentinhos que caíram da boca do povo ao vivaço na TV. Fala, noventistas! Aqui é o Noge. Se você é aquele noventista que não perde uma presepada divertida na TV brasileira, já capricha no like aqui embaixo. Mas se você tá chegando agora, seja muito bem-vindo, fique à vontade. Se curtiu o conteúdo desse vídeo, aí sim eu peço que você inscreva-se no canal. Combinado? Então, bora pro vídeo! Tava rolando aquelas falcatruas de fone game na televisão. A apresentadora só não contava com o dentinho saltador. Dinheiro é sempre bom e nunca é demais. E hoje você tem uma grande oportunidade de ganhar uma grana extra sem precisar sair de casa. Diretora, caiu meu dente aqui ao vivo. Meu Deus do céu! Bora, bora que tudo acontece no Top Game, meu amigo. Brincadeira, bora participante! 091-17-7878. O câmera tá rindo de mim hoje, né, câmera? Ei, meu Deus, olha, só acontece com Gabi Levinte. A briga de ganhar uma grana extra sem precisar sair de casa. Tá ótima. É, só não pode sorrir. E quando essa pequena tragédia dentária acontece, é preciso dinamismo e rapidez. Olá, boa tarde. A China é a nova locomotiva mundial, mas os Estados Unidos ainda mexem muito no ânimo dos investidores. Me derrubaram aqui! Já a colega de trabalho do Silas Freire, bem que tentou salvar o apresentador chamando a atenção pra ela, mas não deu muito certo, não. Nós não vamos abrir pra gente ficar na maca, pra gente ficar sem alimentação, pra gente ficar jogado nos corredores. Silas, então me parece que tá... Eu pensaria outra frase aí do prefeito, que foi a questão que ele colocou que jamais colocará a culpa nos médicos. Então, assim, de quem que é a culpa? Teresina tem a melhor resolutividade do estado do Piauí. Muito obrigado, secretário. Vamos pro intervalo comercial, já nós voltamos com agora, vai ter que ver também no Detran. Se você não escovar o dente direito, cai o dente, cai o bichinho, come o dente. Enquanto uns disfarçam a triste queda do dente, Wagner Montes já esculhamba com tudo. Parabéns a todos aí do Circo Voador. Ô, do Circo Voador, é. Um abraço aí pra galera aí. Também, muito legal. Olha, sem dúvida nenhuma, foi muito legal. Caiu um negócio aqui, peraí. Caiu aqui. Eu vou levar que eu tenho que resolver. Viu, Ari? Então, vamos seguir. Então, é lógico, aqui de bandinha. De bandinha que caiu aqui, né? Então, eu vou lá buscar, vai que perde. Então, agora vamos lá. Caiu meu dente aqui, rapaz! O meu provisório caiu aqui. É, caiu meu provisório aqui, que eu vou lá no dentista hoje. Deixa eu botar no lugar. Ficou legal. Vamos lá. Continuando o programa. Seu dente caiu. É ruim? Quebrado. É menos ruim, não é bom. Já a Heloísa Helena é expert na arte de finalizar o raciocínio assim que o zagueiro se ausenta. É da irrevogabilidade dos mandatos e outros mecanismos de punição para a incoerência entre o que se comprometeu na campanha e a realidade do objetivo. Perfeito. Doutor Roberto. Deus da bolacha pra quem não tem dente. E quando não é o dente que acaba escapulindo, é a bendita dentadura que decide dar um passeio. Ouvindo aqui três poetas, três amigos, três irmãos. Todo mundo parabenizado. E a TV de Rio Largo falando a divulgação. Segura pra não cair. E a regra é clara, se empolgou demais, as chances da perereca querer saltar pra fora são altíssimas. Uma torcedora mais velha que o clube tem licença poética pra cantar o hino e torcer como quiser. É tricolor! É tricolor! Fala a verdade, todo mundo acha um porre ver político falando na TV. O jeito é selecionar só o momento em que a presepada acontece pra coisa ficar realmente interessante. E a previsão de outorga e bônus são da ordem de 20 bilhões em 2017 e 2018. Também cabe destacar
Tô com o dente quebrado. Também cabe destacar, entre tantos outros projetos de infraestrutura nacional, trabalha em todas as etapas. Acho que ele perdeu um dente, hein? Vou tirar isso aqui. Desde a formulação das políticas do planejamento, da concepção dos projetos físicos e orçamentários. O dente tá solto na boca. E tem uns que são mestre na arte de fingir que nada aconteceu. Que horas conclui hoje, presidente? Que horas conclui hoje? Não, eu vou fazer um esforço para que tenhamos uma conclusão até 10 horas. Eu não sei se nós vamos conseguir. Como vocês acompanham. A citação será amanhã. Estou sentindo a minha força indo embora. E nem vereador escapa do dentinho paraquedista. Mas aquele coitado que mora lá no morro, onde tem declínio, aonde ele mora lá no interior que não tem iluminação, também tem que trabalhar no dia a dia, buscar o sustento da sua família. E ele precisa que a rua mais do que nós aqui, praticamente no centro. E quando o estresse está nas alturas, sempre bom tomar cuidado. Então nós apelamos para o Ministério da Educação, para o Conselho Estadual de Educação, para as imprensa, para as autoridades, para que eles tomem providência. Ou feche essa secretária, não obrigue a dar o nosso diploma. Eu não desejo isso para ninguém, mas se um dia você tiver o azar disso acontecer, que pelo menos Celso Portioli não esteja por perto. Olha lá! Aê, mulherada! Aê. Abre a boca! Gente, aqui tem 55 mil bolinhas. O Nath se jogou. Esperou o contato veio e pulou. Mas eu quero saber aí com você, isso já aconteceu alguma vez? Quebrar um dente, pular um dente pra fora, saltar perereca pra fora da boca? Conta a sua história nos comentários que eu quero muito saber. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu gostei, compartilha, manda esse vídeo pra todo mundo, esparrama a palavra noventista. Se curtiu o vídeo também, aproveita e se inscreva no canal. Eu vou deixar colado mais vídeos com outras presepadas da TV brasileira pra você clicar e continuar maratonando por aqui. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço, nós aqui e foi! Valeu!